Olá a todos, sejam bem-vindos a mais um projeto da BCGC, Brazilian Classical Guitar Community. Dessa vez estaremos aqui trazendo a vocês importantes obras e ciclos de obras, principalmente de César Guerra Peixe. O projeto está dividido em três partes que serão apresentadas separadamente em três diferentes dias. Assim como os outros projetos do grupo, selecionamos um ciclo de obras de um compositor e convidamos violonistas brasileiros para, desde sua casa, gravarem uma música de sua escolha. Além disso, em algumas obras específicas, teremos comentários feitos por violonistas e pesquisadores do assunto. Hoje teremos aqui a suíte composta em 1946 e os prelúdios que foram compostos nos anos de 1969 e 70 de Guerra Peixe. Sejam bem-vindos ao nosso projeto. Não se esqueça de compartilhar com amigos, colegas e interessados. Gostaríamos de agradecer a todos os participantes e colaboradores neste vídeo, desde a nova geração de violonistas até professores e referências no cenário. Então, o nosso muito obrigado a todos, esperamos que vocês gostem. Não deixem de compartilhar com os amigos. Um grande abraço e bom concerto. Thank you.
O biênio 1969-1970 representou um período extremamente fértil para o violão. Guerra Peixe comporia entre agosto e dezembro de 1969 sua única sonata para o instrumento, três canções para canto e violão e o prelúdio número 2. Entre fevereiro e abril de 70, comporia galope para conjunto de câmara com violão, dueto característico para violino e violão e mais três prelúdios, sendo que nesse mesmo ano, Francisco Minoni comporia nada menos que 12 estudos e 12 valsas em tons menores para violão. Os cinco prelúdios de Guerra Peixe inicialmente não foram criados como um ciclo, mas assim arranjados para publicação em 1973. Há, em várias de suas obras desse período, referências não apenas literárias e visuais, mas também em relação à fluidez do mar, dos rios e das águas. O prelúdio número 1, em forma binária, possui data de composição de 18 de dezembro de 1969, recebendo posteriormente o subtítulo Lua Cheia, tendo sido originalmente dedicada a Léo Soares. Bastante característica, expressiva e idiomática, apresenta sua climática harmonia desenvolvida através de uma série de arpejos que fazem a sustentação para o canto. A escrita, curiosa, apresenta duas pautas, sendo uma delas para as cordas soltas e a outra para as cordas presas. Esse mesmo recurso será utilizado no Prelúdio 2, Prelúdio 3 e Breves 2. O prelúdio número 2, em forma de estudo, com datação de 20 de fevereiro de 1970, recebeu posteriormente o subtítulo Isocronia, tendo sido originalmente dedicado a Geraldo Vespar. Composto com base na trilha sonora do filme O Diabo Mora no Sangue, de 1968, dirigido por Cecil Tirré, Isocronia é uma técnica narrativa que sincroniza o tempo real de narração com o tempo real da história. Temos aqui, então, novamente, uma relação entre música e fluxo narrativo, sendo que a música poderia se encaixar nos letreiros iniciais desse filme. Façam o teste. Também, em forma de arpejos e em forma binária, diferencia do primeiro prelúdio especialmente pela utilização de intervalos de segundas maiores e menores, especialmente na melodia nos baixos, e pela tonalidade de sol. O prelúdio número 3, que na publicação recebeu o subtítulo Dança Fantástica, que não consta no manuscrito, possui datação de 9 de abril de 1970, mesmo ano da estreia por Sebastião Tapajós, sendo originalmente dedicada a Silvio Serpa Costa. É uma espécie de rondó toccata, enérgico, e que funciona bem como peça central do ciclo, que será atenuado expressivamente na peça seguinte. O belo e tranquilo prelúdio número 4 recebeu o subtítulo Canto do Mar para a versão publicada e foi dedicada ao violonista Valtel Branco, com datação de 13 de abril de 1970. Sua melodia serena é apresentada como um singelo canto acompanhado, seguindo-se de estrutura coral e intervenção em quiáutras, para, enfim, uma pequena movimentação em melodia sustentada por arpejos. O prelúdio número 5 foi curiosamente o primeiro a ser composto, e é o único com três temas sem introdução ou coda, sendo justamente o mais popular com sua utilização de modos nordestinos. Inicialmente intitulado Ponteado para Viola de 10 Cordas ou Violão, tornou-se posteriormente Prelúdio número 5, Ponteado Nordestino para Viola de 10 Cordas ou Violão, e foi datado de 1966. Assim como o Prelúdio 2, essa música foi idealizada a partir de outra originalmente escrita para o filme Riacho do Sangue, do diretor Fernando de Barros. Esse filme, assim como em O Diabo Mora no Sangue, possui também violão em parte camerística na trilha sonora, tocada por Geraldo Vespar. Originalmente não iria integrar o ciclo, mas o compositor achou por bem inseri-lo para fechar melhor a coleção de prelúdios, apesar deste de número 5 contrastar com o clima geral das outras quatro músicas da série. Junto a outros dois importantes ciclos para violão, a Suíte de 46 e a Sonata de 1969, sendo ambas as primeiras manifestações da música brasileira nesses moldes para violão, e praticamente composto 30 anos após os cinco prelúdios de Villa-Lobos, os cinco prelúdios de Guerra Peixe ainda esperam sua entrada definitiva no repertório dos violonistas, o que certamente acontecerá através de atitudes como essa da Brazilian Classical Guitar Community. Thank you.